essa fase aqui da nossa Bahia, contar mais uma vez aqui a gente fazendo esse evento. Olha só, hoje vocês não vão ter uma bambuca porque a gente está aqui na batalha, essa semana toda aqui trabalhando. Ontem nós tivemos a honra de abrir o show para a Lenine, né, no Festival de Cultura. E os meninos estão assim, nós estamos assim realmente estourados. Mas são os filhos de Pai José, e filho de Pai José tem sangue no olho. Pessoal, vamos tocar aqui agora um samba para vocês, chamado Reconvexa, de Caetano Veloso, fazendo uma saudação aí ao pessoal de Santo Amaro, ao pessoal do Recôncavo Baiano. E na regência, o William Santana. Continuando, né? Na regência de William, nós vamos fazer uma música fazendo a saudação a Cazuza. O nome dessa música chama-se Exagerado. Thank you.
parte, mancha essa parada aí. Vê a gente muito nos concursos. É, eu vejo esse lado. A gente vai fazer uma música aqui agora. Assim, inclusive, foi meu cunhado que fez esse arranjo. Mas é uma coisa que vai brincar na avenida, que é Massaí, que é uma música. O nome da música chama-se Que Fiel. E aí, agora, na registra de John, o nosso. É, Jonas da Santana vai regir a banda, né? Jonathan Xavier, o William Santana e Jonas Xavier, como é que é a nossa família? Vamos lá, galera. Deus aqui, gostaria de agradecer a todos vocês que são da família Mamuca. Vai sair hoje, então saiu ontem e vai sair hoje aí. Tiagão, meu irmão. Então, ali, né? Amor perfeito aí pra vocês. Thank you.
Aí, galera, valeu, viu?